Boa tarde, o Radar está no ar e hoje eu converso com o Lucas Luz, que é um dos organizadores do Ecultura, segundo Festival Cultural da Natureza, um evento que acontece nesse final de semana. Tem também a nossa dica de cinema, além de notícias sobre o Judas Priest e a Lady Gaga. Mas a gente começa é com o som da banda Anônima. Paulo não tem mais.
arte, tradição popular e ecologia. Essa é a temática do Ecultura 2011, segundo Festival Cultural da Natureza. Eu converso agora com o Lucas Luz, que é um dos organizadores do evento. E aí, Lucas, tudo bem, cara? Tudo jóia. Cara, primeiro eu queria que tu explicasse um pouco pro pessoal aqui do Radar qual é a ideia desse festival. Ele é a segunda vez que já tá acontecendo, né? É a segunda edição, a primeira aconteceu no ano de 2010. Na verdade, a ideia é trazer o foco para a cidade de Maquiné, onde é um lugar com uma natureza riquíssima, e tentar trabalhar com ideias de sustentabilidade em ecologia e tentar trazer a cultura para isso junto também. E esse ano está acontecendo a segunda edição, aconteceu o primeiro ano passado, e acontece agora nesse final de semana de janeiro e nos três primeiros finais de semana de fevereiro também. Então, ele começa agora no dia 30 e segue o mês todo de fevereiro. E as atividades que tu está organizando mais são ligadas a esse primeiro dia, né? Vai ter um encontro de mestres do Maracatu? Isso. No domingo, às 14 horas, dia 30, vai acontecer um encontro de mestres, no qual dois mestres de culturas populares e tradicionais do Brasil vão poder conversar e trazer para as pessoas um pouco das informações dos grupos que eles fazem parte e das tradições as quais eles praticam, que é o mestre Gilmar Santana, do Maracatu, celebrante de Igaraçu, da cidade de Igaraçu, Pernambuco, e Faustino Antônio, que é o chefe de tambor do Maçambique de Osório, que é uma congada gaúcha. Então, o Maçambique e o Maracatu, eles a princípio não são a mesma coisa, obviamente, mas há uma relação até histórica, né? Sim, os dois eles têm origens e influências em comum, eles datam do período colonial brasileiro, se originam através das congregações de negros das Irmandades de Nossa Senhora do Rosário, devotos de Nossa Senhora do Rosário e São Benedito, e também das cerimônias de coração de reis negros do período colonial brasileiro. Então tem influências europeias, tem também influências indígenas, não no caso as congadas gaúchas não, mas no Brasil inteiro as congadas estão presentes, assimilando várias dessas influências do Brasil todo, né? E são grupos, o Maçambique de Osório e essa nação de Igaraçu, Maracatu Celebrilhante, são grupos seculares, né? Com mais de 100 anos, mais de 150 anos, na verdade, de atividade. Os primeiros registros da cidade de Osório, em livro, já está presente a congada de Osório, através do Dante de Laitano, do Antônio Stenzel Filho também. Ah, olha só. E o pessoal que chegar lá vai ter, a entrada é franca, né? E vai ter acesso a essa cultura, né? Tá... Vai ter acesso a essas informações. É domingo, entrada franca, no Grêmio Recreativo Pinheiro, na linha Pinheiro em Maquiné. Vai ser às 14 horas e depois desse bate-papo entre os mestres, eles vão estar ali para fazer essa vivência com todo mundo. Vai ter uma apresentação também de maracatu, guiada pelo mestre Gilmar, da Nação Estrabilhante de Igaraçu. O grupo aqui de Porto Alegre, o Maracatu Trovão? É um dos apoiadores e é o grupo que vai estar fazendo essa apresentação junto com o mestre. Certo. E precisa se inscrever ou é só chegar? É 0800, é só chegar. Só chegar. Só chegar. E instrumento para esse pessoal todo, cara? O pessoal vai ter chance de tocar? Tá acontecendo as oficinas, vão acontecer as oficinas com o mestre Gilmar a partir de amanhã. Também no Grêmio Recreativo Pinheiro. Essa atividade da oficina não é entrada franca, né? Mas tem a taxa para fazer a participação, tem instrumento. Só chegar e tocar também. Tá certo, cara. E como é que se relaciona essas coisas, cara? É uma questão... Assim, são os mesmos povos que vieram e desenvolveram essa cultura pelo Brasil todo? Porque tu comentou que tem no Brasil todo, né? Tem no Brasil todo. É o tronco banto. Vindo de Angola, Congo, Moçambique. Hoje a gente conhece isso como África Portuguesa, né? Uhum. Mas é o tronco banto. E aí por isso que a coisa... Há semelhanças, assim. Muita semelhança rítmica, de cantos... De gestos, muitas. Quando a gente mostra para esses grupos coisas dos outros grupos, eles conseguem se identificar muito, assim. Existe essa identificação e eles se sentem muito realizados, porque eles acabam tendo a noção de que eles não estão sozinhos. Tem essa sensação de pertencimento, né? Isso é muito importante para esses grupos. Com certeza. Então, para encerrar, chamar de novo o serviço, vai ser a partir de domingo, agora, dia 30, o Ecultura. A partir das 14 horas, entrada franca, e segue ao longo do mês de fevereiro para quem quiser acompanhar aí. Segue ao longo do mês de fevereiro. Quem quiser informações, procurar no Facebook lá, Encontro de Cultura, que vai localizar as informações. Tá certo. Obrigado, Lucas. Eu agradeço. A gente segue agora para um rápido intervalo e o Radar já volta.
acordar em muitas noites, que eu não consigo acordar sonhando alto. Mas o que possa aparecer, fico preocupado. Além de tudo, vou pedir. Isso aí, banda anônima. Vamos bater um papo aí, pessoal. Contigo a coisa, né, cara? E aí, beleza, cara, tudo beleza, bem? Beleza, beleza, beleza. Pô, legal o som, cara, essa pilha. Bem, obrigado, obrigado. Bem cientista aí, meio Led Zeppelin, pegada, né, cara? O que vocês escutam, cara? Qual é a influência de vocês? Cara, nossas influências são de bandas desde a década de 50 pra cima, okay? Até bandas dos anos 2000. Estão surgindo aí. Tipo o que, cara? É, Raconteurs, enfim. Wolf Mother. Wolf Mother. Certo. É isso aí. Influências são. É o rock, né? É o rock. É aí. E, cara, vocês gravaram um material aí, né? Como é que tá essa história? Bom, a gente gravou em 2010, foi feita a gravação. No nosso novo disco tem um single, na verdade. Antes, em 2007, foi gravado. E pra divulgação e tal, e agora em 2010 a gente gravou novas músicas. Uhum. Estamos com um projeto aí pra 2011, agora, né, lançar o nosso primeiro disco oficial mesmo. Pô, legal, cara. Quantas músicas são? Nesse novo disco são 13 músicas. 13 músicas. E o site de vocês tem... Tem, eu não lembro, palco MP3, www.palcomp3.com.br/anônimo. Beleza, isso. O pessoal pode acompanhar por lá. Pode acompanhar, tem fotos, vídeos, músicas, tem as músicas do single e algumas músicas novas também já estão disponíveis lá. Legal, cara, e vocês são de Marau, né? Marau, isso. Como é que é lá a cena, cara? Tem umas bandas lá? Tem muita banda lá, a gurizada tá se empenhando cada vez mais pra fazer um som também. Aham. Uhum. É, se... Não só de rock, enfim, muitos músicos lá, né? Uhum. Então é isso aí, a galera tá. Sim, e espaço pra tocar, assim. Espaço é? Pela região a gente encontra bastante. É, na nossa região lá a gente já tocou em vários lugares fora de Marau, né? Uhum. Então sempre tem algum espaço legal aí pra. Passo Fundo, enfim, Santa Maria, é, essa região aí. É bastante rockier. Tá certo, cara. E contatos pra banda aí, tá aparecendo na tela. Qualquer coisa é só marcar show aí. É isso aí. Posição. Por favor. Tá certo. Entre em contato conosco que a gente tá sempre disponível aí pra fazer um som e tal. Beleza, cara. E o que vocês tocam pra nós agora? Agora a gente vai tocar Alice. Isso aí. Valeu. Muito obrigado. Yeah.
lavando as minhas mãos. Seja um coração morreu, mãe de uma fé. Aí se sacana e atira em você.